Olá pessoal, hoje eu vou falar sobre uma progressiva que já está muito tempo no mercado, mas nesse vídeo eu vou dar uma informação completa dela. Então você vai saber para que ela serve, como ela age no cabelo, a sua tecnologia, a durabilidade e também, claro, os resultados, que é muito importante, né? Então não pula nenhuma parte desse vídeo que eu tenho certeza que vai impactar aí na saúde dos seus cabelos. Se você está pensando em aplicar essa progressiva, então é muito importante você ter todas essas informações. Vou falar também sobre a progressiva Select Blonde também da ProHaul, que é muito boa para quem descolora o cabelo, para pessoas que têm luzes. Então, ó, tá completinho esse vídeo. Então, bora começar o vídeo de hoje. Bom, vamos primeiro falar o que é. Bom, realinhamento capilar da ProHaul Select One é uma alternativa segura para você alisar os seus cabelos. De forma geral, esse é um realinhamento que oferece os resultados de uma progressiva convencional, com um diferencial que não utiliza formol como as outras, né? E nem substâncias pesadas que tem na sua composição. Elimina o volume. Então, se você tem um cabelo bem cheio, pode usar que ela vai trazer resultados bem satisfatórios para você. Ele trata e reconstrói os fios danificados devido à ação do tempo, de tanto usar chapinha, química, deixando aí um aspecto bem natural e também hidratado, macio e brilhante. Mas qual é a fórmula dessa progressiva, né? O que que ela tem na sua composição? Bom, a sua fórmula é enriquecida com ingredientes naturais como proteínas e aminoácidos produzidos pelo nosso próprio organismo. Essa substância também consegue selar os fios, selar as cutículas e dessa forma anular os sinais de ressecamento que possui aí e afeta o fio, né? E acaba deixando aquele aspecto de cabelo bem espigado. Contém também, gente, com o exclusivo Lumine System, que juntamente com o ácido lático e o óleo de coco, o colágeno hidrolisado, age diretamente na fibra dos fios, realinhando, reconstruindo, garantindo aquele aspecto liso, duradouro nos cabelos e também deixando eles com aspectos bem saudáveis. Ele não provoca nenhum efeito colaterais e nem tem incompatibilidade com outras químicas, tá? Podendo combinar com outras técnicas de embelezamento, né? Como tinturas, por exemplo. Lembrando que como ela é uma selagem capilar, se você usar ela, deixa aí uns 15 a 20 dias para você fazer a coloração, para poder ter pigmentação nos teus fios. Não esquece, tá bom? Eu já falei aqui no canal, mas eu gosto de sempre estar lembrando. Como a gente está falando sobre a tecnologia desse realinhamento capilar, vamos falar também um pouquinho, né, sobre a Select Blonde também, que está disponível aí em apenas versão de 1 litro, tá? O Select Blonde, gente, da ProHaul é um alinhamento que vai trazer estrutura nos seus fios, indicado para cabelos que passou por descoloração. Então, ele serve para a estrutura dos fios e uniformidade e tonalidade dos fios loiros e dos descoloridos, tá bom? Seus ativos são responsáveis por neutralizar as nuances amareladas também, driblar aí os principais sinais de ressecamento presente nos fios mais claros. Além disso, tá? A Select Blonde também trabalha na reconstrução das áreas mais danificadas em um só passo, possibilitando que o método seja realizado aí mesmo na sua casa, tá? Então pode ficar tranquila se você tá a fim de comprar, tem seus cabelos coloridos loiros, né? Então pode comprar essa daí que é bem legal também. Ah, claro! E os resultados, Rafa? Bom, os resultados são resultados bem positivos. Eles deixam os cabelos bem alinhados, os fios bem brilhosos, com aquele aspecto totalmente desmaiado. Então, todo mundo que passa ama e super indica esse produto. Vou deixar links na descrição com os melhores preços que eu encontrei. E claro, vai ajudar bastante você na hora da escolha da sua compra também.
Então deixa aqui também nos comentários, gente, se você já passou essa progressiva. Deixa seu feedback, que é bem legal para outras pessoas saberem também. E claro, se quiser comprar, né, adquirir esse produto, ter 100% de segurança, né, gente? Se você gostou do vídeo, então deixa aquele like para esse vídeo chegar em outras pessoas que estão com dúvidas também. E se inscreve no canal se você for nova por aqui. Me segue lá nas minhas redes sociais. Um beijo e até o próximo vídeo.